Vamos, já tá aí, gente. Só um minuto, tá? Então vamos lá, né, turma? Gente, nós vamos falar de Antígona, né? Então, nós vamos falar de Antígona, que é o nosso livro paradidático, né? Que eu vou passar um trabalho para vocês, que vocês sabem que P1, literatura não tem prova, literatura é trabalho. Só nas provas pares, que são provas, nas provas ímpares, é como filosofia. Provas ímpares são trabalhos e provas pares são provas, avaliações pares, provas, avaliações ímpares, trabalhos. Então, nós vamos falar de Antígona, né? Antígona, que é de Sófocles, né? Tragédia grega, nós vamos falar da tragédia grega, né, gente? Eu acho que eu já falei isso alguma vez. Na tragédia grega é comum, é a mãe se apaixonar pelo filho, o filho se apaixonar pela mãe, né? A presença do incesto, mas na verdade não sabiam quem era. Então, vamos ver quem é aí no caso, né? Caso Antígona, nós vamos ter a questão do pertence à morte de Polínice, que depois nós vamos estudar Sófocles também com Édipo Rei, né? Que é a questão da Jocasta, com Laion. Então, vamos ver mais ou menos aí, né? Sobre a peça. É uma peça, né, gente? Antígona é uma peça. Esta obra é uma das três que compõem a trilogia tebana, Tebas, né?
da qual também faz parte Édipo Rei e Édipo em Colono. Então, no caso, em Antígona, Édipo Rei e Édipo em Colono. Essas peças foram unidas posteriormente, não faziam parte da mesma trilogia quando Sófocles aí escreveu. Sófocles é o autor, né, grego. Na verdade, cada uma era parte de uma trilogia diferente, mas apenas essas três peças chegaram aos dias de hoje. A peça é feita pelo prólogo, né, que nesse caso é dialogado, no qual as irmãs Antígona e Ismênia conversam e nos dão uma visão geral dos acontecimentos. Cinco episódios, cinco estásimos que são as entradas do coro em cena, trazendo informações ao público sobre o assunto da peça e o êxodo, no caso, que é a parte final. Antígona, né? É uma forma de solucionar o dilema do poder político é consolidá-lo num homem, criando uma figura messiânica. Um autocrata é alguém que é um governante dependente. Seu poder, Kratos, é derivado de si mesmo, alto, né? Ele continua no poder por seu próprio decreto e apoiado pelo poder militar. O absolutismo monárquico e a autocracia sempre foram sinônimos de incoerência pragmática, tanto em Tebas quanto em qualquer estado. Com a temática reduzida à cidade grega, pode-se incorporar na história redigida por Sófocles ao sistema cenotrágico de uma irmã com um único desejo: prover um fim justo ao irmão. Então, vocês estão vendo, gente, que é a tragédia mesmo, né? A irmã que quer a morte do irmão. O ímpeto de Creonte pode ser facilmente comparado com o de outros monarcas da história, representado e mistificado por palavras que hoje viraram ditos, como a expressão francesa "L'état c'est moi", que significa "o Estado sou eu". Uma famosa expressão do rei Luís XIV, o qual na época achava que o país deveria girar em torno de si. O rei Creonte, sob o Estado abaixo de Creonte, assim pode traduzir o foco que gera a contestável consequência, a frustração e manifestação popular. A Antígona é uma tragédia grega de Sófocles, né? Composta por volta de 442 a.C., é cronologicamente a terceira peça de uma sequência de três tratando do ciclo tebano, né? Como vocês já sabem, né, gente? A personagem do título é a filha de Édipo e Jocasta, irmã de Ismene, Eteócles e Polínice. A história tem início com a morte dos dois filhos de Édipo e Jocasta, Eteócles e Polínice, que se mataram mutualmente na luta pelo trono de Tebas. Com isso, sobe ao poder Creonte, irmão de Jocasta. Seu primeiro édito dizia respeito ao sepultamento dos irmãos Laptácidas, né? Ficou estipulado que o corpo de Eteócles receberia todo o cerimonial devido aos mortos e aos deuses. Já Polínice teria seu corpo largado a esmo, sem direito de ser sepultado e deixado para que as aves de rapina, os cães, o dilacerassem e a putrefação se instaurasse. Creonte entendia que isso serviria de exemplo para todos que pretendessem intentar contra o governo de Tebas. Ao saber do édito, Antígona deixa claro que não deixará o corpo do irmão sem os ritos sagrados, mesmo que tenha que pagar com a própria vida por tal ação. Mostra-se submissa às leis humanas, que estarem indo de encontro às leis divinas. Ainda no primeiro episódio, Creonte é informado por um guarda de que o corpo de Polínice havia recebido uma camada de pó e, com isso, seu édito havia sido desrespeitado, colocando sua autoridade à prova. Ele se enfurece, ainda mais quando o coro interroga-se, questionando se não teria sido obra dos próprios deuses. Entra o primeiro estásimo, quando o coro exalta a capacidade do homem. Olha lá, gente, ó, o Édipo aqui no caso, né? A Ismênia, Eteócles, Polínice, Antígona.
No segundo episódio, o guarda descobre que o rebelde tratava-se de Antígona e a leva até Creonte. Trava-se então um duelo de ideias e ideais. De um lado, a fé, tendo como sua defesa o cumprimento às leis dos deuses, as quais são mais antigas e, segundo ela, superiores a terrenas. E de outro lado, o inquisidor, que tenta mostrar que ela agiu errado. Estão entendendo mais ou menos, turma? Vou colocar um videozinho aqui para vocês verem. Tem um filme, tá, gente? Quem quiser assistir no YouTube, vou até colocar para vocês. Oi, pessoal. Você que acompanha o Leira de Morrer sabe que agora, no mês de julho, eu dei início ao projeto, um ambicioso projeto de leitura de Ana Karenina, do Lev Tolstói, um livro bem longo, não com 2.000 páginas, como eu falei no vídeo anterior. Essa é a resenha da semana, o que vai ser até uma coisa muito legal, porque vocês sempre me pedem para resenhar peças de teatro, e eu tenho uma resistência grande de falar de teatro aqui, não porque eu não ache que peças mereçam resenhas, mas é porque eu acho que eu, como gosto muito de frequentar teatro, é uma coisa que eu tenho o hábito de fazer, eu prefiro assistir peças de teatro ao invés de ler os seus textos. Eu acho mais interessante, porque você tem um conteúdo maior, você consegue usufruir da atuação dos atores, você vê a direção, você vê a cenografia, a música. Para mim, tudo isso é conteúdo, são coisas que a gente perde quando está lendo peças de teatro. Mas uma dessas exceções que eu acho que todo mundo tem que ler, independente da chance de ver no teatro ou não, são peças de teatro da Antiguidade Clássica, porque elas têm textos maravilhosos e a gente consegue usufruir muito bem delas através das leituras. É por isso que eu resolvi falar de Antígona, do Sófocles. Eu reli esse texto que eu tive contato pela primeira vez quando eu estava na faculdade de Direito. Foi logo no começo do curso, no primeiro ou no segundo ano. Mas que mesmo assim, você que não estuda Direito, você que nunca leu nada da Antiguidade Clássica, você vai conseguir usufruir, porque não é uma leitura difícil. Na verdade, essa edição aqui, eu gostei muito dela, da editora Paz e Terra, porque além dela ser baratinha, o que é ótimo para quando a gente é estudante universitário e não tem dinheiro para nada, além disso, ela tem uma tradução excelente do Milor Fernandes. Realmente vale a pena, não vai ser esse desafio todo, como muita gente pensa que é a leitura de textos da Antiguidade Clássica Greco-Romana. Mas antes de falar sobre a história, eu preciso falar sobre o background, o que acontece um pouco antes do início da peça Antígona. Talvez você já tenha ouvido falar sobre Édipo, o grande personagem que inspirou Freud a falar sobre o seu complexo de Édipo, o grande personagem da peça Édipo Rei, que é considerada uma das maiores tragédias da história da humanidade. Eu não vou falar aqui sobre Édipo, com certeza, agora que eu estou falando de teatro, eu vou reservar um vídeo só para falar de Édipo, a peça Édipo Rei, que também é do Sófocles, mas eu vou, para essa resenha, só dar a informação, caso você não saiba, que Édipo foi um rei que entrou em desgraça. Ele governava a cidade grega de Tebas, ele tinha 4 filhos e uma esposa chamada Jocasta, e por conta da desgraça pela qual ele passa, que eu não vou falar qual é, a família toda se desmorona, e dos filhos dele, 2 homens, o Eteocles e Polinices, e 2 mulheres, a Ismênia e a Antígona, 2 desses homens, eles, por conta de lutas pelo poder, depois, né, da desgraça do pai, de lutas pelo poder, um acaba matando o outro. Porque é exatamente assim que começa a peça. A peça começa com Eteocles e Polinices se mataram, estão ali, não tem nem instantes que eles se mataram, e as 2 irmãs, sofrendo pra caramba por conta da desgraça da família, a Antígona e a Ismênia conversam. A Antígona está indignada porque ela descobriu que o rei... Você já imaginou bater o olho em alguém e saber exatamente como essa pessoa funciona? O novo rei de Tebas
que assumiu o poder, né, depois que os dois irmãos dela ali se mataram, o novo rei, que se chama Creonte, resolveu enterrar um dos irmãos como um herói da cidade, com todas as honras militares e seguindo todos os rituais pós-morte, todos os funerais que ele merecia, enquanto o outro irmão passou a ser considerado um traidor da cidade e foi deixado ali ao relento no campo de batalha para ser comido pelos urubus. Ele tinha que ser deixado ali no campo para apodrecer. Antígona está de tal maneira revoltada com essa decisão que ela resolve, de maneira extremamente corajosa e extremamente incomum para a sociedade grega da antiguidade, onde a mulher não tinha voz nenhuma. A gente tem que lembrar que é uma protagonista mulher, mas ela não é uma deusa, ela não é uma ninfa, ela não é uma mulher que teve um filho com Zeus e foi alçada à condição de imortal. Não, ela é uma mulher comum e normal. Ela não tinha voz nenhuma na sociedade grega e, mesmo assim, ela se enche de coragem e resolve desobedecer à ordem do Creonte, desse novo rei, e ela resolve enterrar o irmão dela. Naturalmente, depois ela é presa pelos guardas e começa a peça em si, que consiste numa argumentação entre Antígona e o rei. Ela expondo os motivos pelos quais ela acha que ela tinha o direito de enterrar o irmão e o rei contestando, dizendo que ela não tinha o direito de confrontar a autoridade dele, que era rei. Dos sistemas jurídicos ocidentais, está muito clara e evidente, graças, entre outras coisas, discussões suscitadas desde a antiguidade nessa peça, está muito clara a divisão entre o que é o direito natural dos seres humanos e todo o resto. Parece difícil, mas eu explico. O que a Antígona, na verdade, está defendendo aqui é o direito que ela considera que não veio dos homens, que veio dos deuses. Os deuses que imporam aos seres humanos o seu direito de serem enterrados de maneira digna, de maneira respeitosa, para que eles chegassem corretamente ao mundo dos mortos, né? Ao reino de Hades, que era onde os gregos acreditavam que as pessoas iam depois da morte. Essas tradições, segundo Antígona, elas não poderiam ser contestadas por nenhum rei humano, por mais poderoso que ele fosse, porque essas leis tinham vindo dos céus, dos deuses. Essas leis não poderiam ser contestadas. Isso que a Antígona chamava de direito dos deuses é o que hoje a gente chama, dentro da faculdade de direito, de direito natural. Afinal de contas, hoje nós não seguimos mais a religião dos gregos, cada um tem a sua religião, nós vivemos em sociedades que têm liberdade religiosa, então você pode acreditar na religião do que você quiser. Então o direito chama isso de direito natural, aquele direito que faz parte da condição humana, são direitos básicos, e que governo nenhum, nem mesmo o presidente dos Estados Unidos, que é teoricamente o homem mais poderoso do mundo, embora esse daí, né, a gente não sabe, mas ninguém, nem mesmo ele, pode infringir, porque eles são naturais dos seres humanos. Foram os filósofos do iluminismo no século XVIII que vieram com esse conceito, que recuperaram essas ideias trazidas pela antiguidade greco-romana e que fundamentaram essa teoria dos direitos naturais, o direito que os reis, que eles consideravam tiranos, os reis absolutistas, não poderiam infringir, por mais poderosos que eles se sentissem. Que direitos são esses? O nosso direito à vida, nosso direito à dignidade, nosso direito de ir e vir, o nosso direito à expressão, o nosso direito ao livre pensamento, o nosso direito de professar uma religião, qualquer que seja, e o nosso direito de ter sim uma morte digna, porque não? Até hoje nós temos respeitado esse direito. Nós, seres humanos, merecemos um fim digno aos nossos restos mortais. Essa é uma compreensão que todo mundo tem, por mais que a gente nunca pare para refletir a respeito, todo mundo está de acordo com relação a isso. Para nós, tudo isso pode parecer um pouco óbvio, mas não foi. Foi necessário o trabalho de muitos filósofos, de muitos pensadores. É relativamente recente na história da humanidade a proteção dos direitos naturais do ser humano. E obras como essa aqui da Antígona já mostram que esse tipo de questionamento sobre o que vale mais, a decisão dos reis, dos poderosos, do governo aqui na Terra, ou um direito básico do ser humano que foi imbuído, sei lá, pelo que você acredita, pelos deuses, por Hare Krishna, por quem você acreditar, o que vale mais? Por isso que a gente estuda até hoje esse livrinho. Eu sei que parece complexo,
complexo, mas eu juro que não é. E vale muito a pena você conhecer. Vale a pena conhecer as outras obras do Sófocles também, esse dramaturgo super importante da antiguidade. Eu vou fazer, eu juro. Agora eu acho que ficou faltando, né? Eu tenho que fazer também a resenha de Édipo Rei. Mas não pense que é uma continuação, assim, como uma trilogia moderna, que você precisa conhecer o primeiro para entender a discussão do segundo, porque não é verdade. Édipo Rei trata de outras questões, outras coisas. É uma história que é fechada em si. Antígona também é uma história fechada em si. Você não precisa ter lido Édipo Rei para entender as discussões desse livro. Mas agora, encerrando essa primeira parte do vídeo, eu vou partir para lá, para frente do meu computador, vou trocar de cenário para contar para vocês como que anda a minha leitura de Ana Karenina. Vamos lá! Então, é isso aí. Aqui estou eu sentada na frente do meu computador. Vou até colocar uma blusa que está meio frio, só um minutinho. Prontinho. Como que está a minha leitura de Ana Karenina? Eu acabei... Gente, eu vou colocar aqui o filme para vocês, né, o endereço, para vocês assistirem, quando vocês tiverem um tempinho. Gente, aqui é o filme, tá? Gente, vocês sabem que essa pessoa que entrou aí na aula? Alguém sabe quem foi? Quem? Entrou uma pessoa aí fazendo gracinha na aula, vocês não viram, não? Tá até aí no chat. Eu não... Olha lá, Luffy o Rodo. Vocês viram aí em cima, não, gente? Eu nem tinha notado que tinha mandado isso, mas eu não sei quem é. Nem eu já removi. Gente, olha só, eu vou pegar, eu vou passar para vocês. Pois é, um trabalho. Eu não sei como que vai ser essa coisa de aula... Se essa resolução do governo, né? Se vai ter aula presencial, como que vai ser isso tudo. Mas, de qualquer forma, eu queria passar um trabalho para vocês sobre Antígona. Né, um trabalho de apresentação. É uma peça de teatro. Né, eu gostaria que todo mundo participasse para a gente poder dividir as tarefas, que eu nunca consigo fazer um trabalho de literatura com a turma de vocês. É, eu não sei como que vai ser isso agora com essa coisa de... A pandemia está mais complicada, né? Mais complexa. Me mandou uma foto, Luiz, aonde? Ah, é onde meu celular, Luiza? Tá, daqui a pouco eu vou ver, porque eu estou longe do meu celular. Daqui a pouco eu vou ver. Tá, daqui a pouco eu vejo. E aí, Tom, vocês estão entendendo mais ou menos? Eu passei para o sexto ano, sétimo, oitavo, nono. Nono vai ser peça de teatro, né? Vocês, eu queria alguma coisa por essa vibe também, de peça de teatro. Né? Se bem que é complicado, né? Eu tenho que ver, eu tenho que esperar a decisão, porque caso não... Vou ter que conversar com a Suzana como agir com vocês sobre a questão da Antígona. O foco, gente, sempre vai ser a tragédia grega, né? A tragédia grega é sempre alguém querendo matar alguém da família. Certo? Aí eu vou ver com ela como que vai ser... para eu poder explicar essa questão toda para vocês, tá? Deixa eu ver aqui.
para vocês mais um endereço aqui, tá, gente? Resumo. Gente, no livro, eu parei aonde, vocês sabem? Gente, qual foi a página do nosso livro que nós paramos? A 2 já foi? Já, Mário Quintana já, né? Alguém lembra onde que eu parei na página de literatura do livro? Alguém sabe, gente? Eu já dei os dois capítulos. Oi, gente. Entendi. Os dois capítulos, Bernardo. O que eu vi aqui, o senhor começou a fazer o capítulo 2. Comecei o capítulo 2. Mas eu não... Começou o capítulo 2. Mas possa ser que eu não tenha anotado no livro até o final. Entendi. Obrigado. Acho que você parou na página 24. Isso aqui para mim tá só a página 24. É, está feita 24. Então foi onde eu parei, gente. Deixa eu ver aqui. Então, página 24 fala de... Bem, olha só, gente, o que seria verossimilhança? Verossimilhança é quase... É algo que é quase verdadeiro, é algo que se confunde com a realidade, tá? Deixa eu ver aqui, verossimilhança... Os poemas, então eu vou aqui na página 25. Ó, autopsicografia. Quem pode declamar para mim, gente? São dois poemas curtinhos, ó. Autopsicografia e isto. Um leu autopsicografia e o outro leu isto. Quem pode? Página 25. Quem pode? Eu posso ler o autopsicografia. Tá, Luísa vai ler autopsicografia e o isto. Quem vai? Vai, Luísa. Peraí, tá lendo no meu livro? Que é mais fácil de abrir a página. O poeta é um fingidor. Finge tão completamente que chega a fingir que é dor. A dor que deveras sente. E os que leem o que escreve, na dor lida, sentem bem. Não as duas que ele teve, mas só a que eles não têm. E assim, nas calhas de roda, gira a entreter a razão esse comboio de roda que se chama o coração.
Isto. Dizem que finjo ou minto tudo que escrevo. Não. Eu simplesmente sinto com a imaginação, não uso o coração. Tudo que sonho ou passo que me falha ou findo é como um terraço sobre outra coisa ainda, essa coisa é que é linda. Por isso escrevo em meio do que não está ao pé, livre do meu enleio, sério do que não é. Sentir, sinto a quem lê. Quando ele fala, gente, como a Luísa leu, né, autopsicografia, que o poeta é um fingidor, ele está querendo dizer o quê, né, na verdade, né? Ele está querendo dizer que ele não está sentindo aquilo que ele está escrevendo. Né? Então, deixa eu ver aqui. Página 26. Em conversa com seus colegas, explique como você compreendeu esses versos. Chega a fingir que é dor, a dor que deveras sente. O que está querendo dizer aí, gente? Que a realidade pode ser representada, né, pela obra literária. E que ele está o quê? Está inventando. É um fingimento. É, Giovana. Explique como você, indique um verso que sirva de possível resposta à pergunta. Se os poetas escrevem fingimentos, que utilidade existe em ler poesia? É fazer o leitor sentir o que o poeta diz. Tipo, o objetivo não é passar o que eles estão sentindo, mas fazer o leitor sentir aquilo. Sim. Conseguir entender a emoção que eles querem passar. Aí, no caso, Enzo, você está me explicando, né? Caso um verso onde diz isso que você me explicou. Né? No caso, é na dor lida, sentem bem. Né? No caso, a poesia está permitindo o quê? Uma distância em relação das dores, com a projeção, em questão de compreender, que vai ter uma diferença entre compreender e suportar a dor. Né? Indique e comente o verso do poema Isto, poderia exemplificar a necessidade de recriação das coisas em imagens para terem mais vida e da vida em poesia para ser mais vivida, mencionada por Mário Quintana. Quando ele fala, eu simplesmente sinto com a imaginação, né? E no caso, toda a segunda estrofe, né? Tudo que acontece no sujeito lírico, sonho, realidade, algo de sentido mais profundo, esse sentido que é lindo, oculto sobre terraço da realidade, revelado na imaginação poética. Quando ele fala, no poema dele, quando ele chega e fala... Aqui, ó, tudo que sonho, o passo, o que me falha, o finda, é como que um terraço sobre outra coisa ainda. Essa coisa que é linda, por isso escreva em meio do que não está ao pé. Livre do meu enleio, sério do que não é. Sentir, sinto a quem lê. Gente, quando o Fernando Pessoa, né, que foi o poeta que a Luísa leu, né, autopsicografia, quando ele fala que o poeta é um fingidor, diz que aquilo que ele está escrevendo naquele momento não é aquilo que ele está sentindo. Já ouviram falar sobre isso? Olha só, gente. Observe o texto a seguir, é um tempo do poema, a imagem permite diversas possibilidades de leitura. Rio, o ir, olha só. Estão vendo aqui o rio, né, um movimento sinuoso, como se fosse a correnteza do rio, formando a própria palavra rio. Só que, ao contrário, eu posso escrever o ir, certo? Poema de Arnaldo Antunes. Arnaldo Antunes é aquele, gente. Eu gosto de você. E gosto de ficar com você, né? Dos tribalistas. Meu riso é tão feliz contigo. Essa atividade é um convite à construção, à descoberta de significados da própria forma. Explique o modo como Arnaldo Antunes compôs o título do poema, gente. Rio, oir. Ele está escrevendo como, gente? É
o reflexo, né, do rio, né? Rio, oi. O reflexo, quando você se olha na água límpida do rio e que a imagem se dá ao contrário, a própria questão da câmera, a própria questão da visão, que nós enxergamos de maneira contrária. Lembra mais ou menos disso, gente? No caso, o rio é a direção que a leitura tem, né? As interpretações que nós teremos devido ao percurso do rio. Os poemas geralmente se organizam em versos e estrofes. Este, no entanto, formam um desenho semelhante ao de uma mandala. Que significados você interpreta a partir da disposição das letras das palavras dessa mandala? Gente, a mandala seria mais ou menos a própria correnteza, né, do rio, né? Que são movimentos circulares. Já repararam isso? Hein, turma? Né, quando você está entrando no rio, e sem falar que o rio também, a questão do poema na profundidade, né, que o rio você vai entrando, vai adentrando, você não percebe, daqui a pouco você está no meio de um redemoinho, aí você é puxado por uma força. Mesma coisa é o próprio poema na literatura. Você vai lendo e daqui a pouco você está fazendo parte daquilo, você está vivendo daquela maneira, né? Algo que você não estava nem, estava dando nenhuma oportunidade de saber. Né? E de repente você já está envolvido por um texto,